Tudo isso começou com um sonho, poder dar uma vida legal para minha família, construir minha casa, simples, como a de todo brasileiro. Esse aqui é o meu lugar, é o lugar que eu me sinto feliz. Isso não é bom? Ah, Big Brother para mim ia ser mais a realização de um outro sonho que eu venho correndo atrás há muitos anos. Eu sou um menino, brinco, então é isso que vocês vão ver aí, se me chamarem, um cara que tem opinião. Um cara que às vezes é difícil se lidar por conta dessas opiniões, mas sou um cara flexível, talvez meio ogro, sei, meio rude, mas também sensível, se envolve com as pessoas, com as suas histórias, respeita as diferenças, gosta de uma sacanagem, claro, não sou perfeito. O mais importante para mim é que eu ia poder falar muita coisa, mostrar um brasileiro que não esquece o verdadeiro eu. O ser humano é assim, gente. Não tenho barriga tanquinho, mas também acho que não, um cara de 50 anos não tô mal na parada. Tá aí, eu tô mostrando pra vocês também, ó. Acabou o shampoo, velho. Se tivesse um Big Brother, isso não ia acontecer. Tô bacana na parada? Não podia deixar de fazer uma gravação aqui nesse visual lindo, né? Esse é meu lugar, essa é minha montanha. Pessoal, então, esse é meu último recado pra vocês, que eu tenho fé que a gente vai se ver de novo. Se você soubesse o que você é, até onde vai a sua fé? Beijo, galera. Fiquem com Deus e na paz. A gente se vê em breve. Beijão pras meninas. Pros meninos, talvez.